O governo de Israel afirma que um drone foi lançado no sábado em direção à casa do primeiro-ministro em Cesareia. Nem Benjamin Netanyahu, nem sua esposa estavam em casa, e não houve vítimas, disse o porta-voz em um comunicado. Os ataques a Israel ocorrem enquanto sua guerra com o Hezbollah do Líbano, aliado do Hamas e apoiado pelo Irã, intensificou-se nas últimas semanas. O exército israelense divulgou um vídeo na sexta-feira, mostrando tropas operando no sul do Líbano. O exército disse em um comunicado que as forças localizaram armas, incluindo rifles de precisão, equipamentos de combate e lançadores carregados. No início deste mês, Israel abriu uma nova frente em sua guerra com o Hezbollah, intensificando os bombardeios no Líbano e lançando uma campanha terrestre contra a milícia apoiada pelo Irã, após um ano de trocas de tiros. Autoridades disseram na quarta-feira que ataques aéreos israelenses atingiram áreas por todo o Líbano, matando pelo menos 27 pessoas em 24 horas, incluindo mais de uma dúzia em uma cidade no sul, onde os bombardeios israelenses em conflitos anteriores estão gravados na memória local. Com os recentes conflitos entre Israel e Hezbollah se intensificando, você acha que a guerra pode se expandir para outras regiões? Ou acredita que os esforços internacionais serão capazes de impedir uma escalada ainda maior? Deixe sua opinião nos comentários e participe do debate. Devido às diretrizes da plataforma, os vídeos estão com a monetização limitada. Se você deseja contribuir com meu trabalho e ajudar a continuar trazendo informações atualizadas e precisas, faça uma doação de qualquer valor através da chave Pix que está fixada no comentário deste vídeo. Obrigado pelo seu apoio. Gostou do vídeo? Deixe um like e se inscreva no canal. Quer ajudar o canal? Compartilhe esse vídeo com os amigos. Não se esqueça de ativar o sininho para receber as notificações de todos os vídeos que eu posto diariamente. Obrigado e até o próximo vídeo.